Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. No vídeo de hoje eu quero mostrar aqui a vocês como resolver um barulho que ocorre na chave magnética quando você liga. Vou mostrar aqui na prática porque está acontecendo comigo nesse exato momento. Estou com o compressor ligado aqui, ia encher agora o pneu da moto. E no momento que eu fiz a ligação elétrica da chave magnética, ela começou com esse barulho parecendo uma cigarra, escutem. Como vocês podem ver, posso desligar ela, vou desligar aqui. Aproveitou, já foi junto ali, desliguei, vou ligá-la. Ela continua com um barulho parecendo uma cigarra. E nesse vídeo de hoje quero ensinar como a gente pode resolver isso de uma forma extremamente simples, fácil e rápido, muito rápido também a gente vai resolver isso aqui. E só para mostrar aqui, a conexão do compressor está todo ok, não é um curto-circuito que está ocorrendo, em si um pequeno problema de oxidação no núcleo da chave magnética. E nesse vídeo de hoje vamos desmontar ela e vou mostrar como é simples vocês arrumarem esse problema. Fica no vídeo que você vai acompanhar. E galera, já vou aqui pedir sua inscrição, seu like, seu compartilhamento desses vídeos, porque nosso canal está começando agora e é muito importante sua ajuda. Se você não conhece, a gente tem aqui um projeto em andamento do Fiat 147 com motor turbo, para provavelmente do Up TSI. E se você quer acompanhar esse projeto aqui, é muito simples. Se inscreva no canal, ativa o sininho e dá curtida, que aí o YouTube vai entender que você está gostando dos vídeos. E assim vai recomendar cada vez mais. Aqui também é outro projeto que a gente tem no canal, só que esse projeto já está pronto. Aqui é só para a gente brincar agora, andar, fazer vídeo de curtição. E também algumas brincadeiras que é da CRF 250. Galera, eu fiz essa moto do zero. Peguei ela toda desmontada com o motor batido e fui fazendo do zero. E também aqui o compressorzinho que a gente já vai comprando, que é para auxiliar as ferramentas ali do projeto. E é isso, galera. Mas vamos agora de início para essa chave magnética. Aqui, gente, vai ser o seguinte. Eu já desmontei previamente a chave magnética. Só que para você que não sabe desmontar, é muito simples. Ela vai vir junto aqui, que nem estava aí no início do vídeo, e fixa aqui. Eu achei particularmente muito difícil de ter tirado. Só que, você primeiramente remove o relé térmico para facilitar. E aqui você vai encontrar, esse, vou colocar aqui do lado do sol, esse conjuntozinho aqui, de travamento. Você só remove ele e ela já vai abrir para cima. Aqui, galera, quando eu abri, eu já constatei o problema. É realmente oxidação e muita oxidação mesmo. Vocês estão vendo aqui a bobina, até ela tá suja, mas é uma coisa simples de resolver, Basta a gente remover tudo isso. Vocês estão vendo aqui, deixa eu mostrar a sujeira a vocês. Aqui, sujeira, muita sujeira. Aqui, muita oxidação e sujeira também. E aqui que foi onde entrou um monte de formiga, Vou colocar melhor para vocês verem. Entrou várias formigas aqui. Piorou também a situação. A situação dele aqui, muito sujo também. Vou ter que colocar agora aqui, aproveitar, limpar tudo. Fiquem aí no vídeo para vocês acompanharem e no final a gente testar para saber se vai dar certo ou não. Aqui agora para limpeza, como eu não vou ter uma lixazinha, vou ter que dar um jeito de tirar essa oxidação e essa sujeira. Aqui, essa poletrizinha. Mas é coisa simples, Rapidinho você tira também, dependendo do estado que esteja a oxidação do seu. Mas espero que rápido você consiga tirar. Rapaz, vou colocar na furadeira para facilitar aqui. Um limpa aqui, vocês podem ver, melhorou muito mesmo. Tava muito oxidado. Limpando basicamente só isso aqui já dava para testar. Só que eu vou tentar limpar também esse outro aqui, porque ele já apresenta uma oxidação grande. Vou tentar tirar ele aqui agora. E tem que limpar essa caixinha também, onde ele tá aqui, porque tava muito sujo também, Bora nós. Eita porra, quebrei o meu aqui, então não recomendo vocês fazerem isso. E ter mais cuidado do que eu, meu Deus. Agora eu vou ter que colar aqui, o negocinho. Mas isso é o de menos, o importante é resolver o barulho e funcionar. Com tudo já limpo e devidamente colado, agora a gente vai só montar tudo, para acompanhar aí no vídeo. Aqui já tá montado, que a gente já tem o funcionamento dele, ok. Só um pouquinho de sujeira, mas funcionamento, ok. Agora é só montar este outro.
Pronto, já tá aqui dentro. Só colocar o relé térmico agora. Pronto, a gente já tem o relé térmico aqui, o fusível, a chave magnética, toda ok, limpinha. Na teoria é para estar funcionando sem barulho. Vamos testar agora. E gente, já terminamos. Acabei de terminar aqui na verdade. Vou mostrar aqui agora a vocês como foi que ficou. Ficou top. Tá como novo praticamente, sem barulho algum. Então realmente foi essa oxidação no núcleozinho dele ali que ocasionou esse barulho. Aqui mostrando a vocês, para vocês terem noção. Escutem o barulho. Na verdade, que barulho, né? Ela já tá ligada, tá funcionando e não tem barulho algum. Ó, desacionada, acionada, não tem barulho algum, como vocês mesmos estão vendo. Agora eu vou colocar aqui, ó, um teste para ligar esse compressor e a gente vê se vai fazer ainda algum barulho, que provavelmente não, porque o induzido tá limpo. Vamos testar. Pronto, já tá funcionando tudo teoricamente. Agora a gente vai, ó, compressor tá acionado, estava acionado já. Então tudo que nos resta agora seria acionar a chave magnética. Gente, nesse momento aqui eu tava endoidando porque o compressor não tinha disparado. Só que aí eu fiquei olhando aqui, aí eu desmontei tudo novamente, olhei as conexões e tava tudo certo. Só que eu fiquei encucado por conta disso. Aí eu fui olhar aqui no compressor, o pressostato tava tudo ok, tava flexionado para cima, tudo acionado. Só que quando eu olhei aqui, ó, a pressão que ele ainda tava numa pressão insuficiente para poder ligar e ser acionado o motor. Então a gente vai ligar ele aqui agora para ver se era realmente isso, porque se não for, eu estou nervoso. Eu estou nervoso. O sistema tá vazando um pouquinho, mas vamos lá. Acompanha. Quando chegar em 100 é para ir. Então, ó, galera, vocês viram aí a diferença, não tá com nenhum barulho mais, tá funcionando tudo ok e o compressor agora 100%. Se você gosta do conteúdo que o nosso canal traz, se você gosta de projetos, bomba, tudo que envolve diversão, se inscreva aqui, nos dê seu like e logo mais estaremos trazendo diversos vídeos novos que vocês vão gostar. Tamo junto, valeu!